Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou o Alisson Prodilic, sou diretor de fotografia. E hoje eu vou mostrar para vocês aqui um filme, meu primeiro filme, que foi gravado em 2010. Foi gravado na minha terra natal, minha querida cidade de Itapecerica, Minas Gerais. Eu gravei assim, foi bem o meu início da minha carreira, assim, como diretor de fotografia, como operador de câmera. Até então eu só fazia foto de casamento, fazia foto de aniversário, crianças. E foi o meu início no audiovisual, foi o meu início no cinema. Eu peguei uma câmera emprestada aqui com uma amiga minha, Tayana Dantas, e entrei no ônibus, peguei essa câmera, entrei no ônibus, cheguei em Itapecerica e comecei a filmar o Reinado, que é uma festa que acontece sempre no mês de agosto, no segundo domingo de agosto, que dá sempre no Dia dos Pais, tem essa festa que já acontece há mais de 200 anos. É uma festa que eu cresci assistindo isso, eu cresci vendo essa festa. Então, eu meio que fui fazer um documentário sobre essa festa, e é uma câmera muito, como se diz, é uma câmera nervosa, é aquela câmera que está descobrindo a liberdade em busca de movimentos, de novos ângulos, novos planos, enquadramentos. Então, é uma câmera muito, muito inovadora, muito inexperiente. E essa edição, que tem 1 hora e meia, eu resolvi deixar ela com 1 hora e meia, então tem momentos que a câmera vai para o chão, mas a música é boa, então de repente eu deixei, eu não lembro por quê, mas de repente eu deixei essa edição para segurar aquela música, para eu não perder a música e de repente no futuro eu colocaria uma imagem ali de cobertura, mas eu não coloquei, é um copião de 1 hora e meia que está parado há 10 anos, eu fiz isso há 10 anos atrás, bem assim, o meu primeiro filme mesmo, então. Eu vou compartilhar ele aqui, espero que todo mundo curta, né, e que entenda a minha forma de filmar. E é legal também para ver um pouco da minha evolução. Foi postado agora recentemente um mixer, assim, né, que são imagens de 2011, 2016 e 2019. Então, a evolução na forma de filmar, em termos de equipamento também, a gente acompanhando isso, então é legal para ver essa diferença. E eu vou deixar aqui também, eu vou deixar o link aqui embaixo e vou deixar aqui, que é o documentário que eu fiz de 1 hora que eu gravei em 2011. Então vai ser bem legal a gente meio que fazer essa comparação em termos de linguagem, em termos de equipamento do 2010 para o 2011. Então esse vídeo é em especial para o povo de Itapecerica, mais especial ainda para todos os brincadores, todos os reinadeiros que estão agora tipo, em suas casas, pensando, era para me estar agora lá na praça, dançando reinado, buscando a rainha, já cansado do sol, mas cheio de energia para voltar à noite e brincar mais um pouco. Então esse vídeo é para vocês, é para recordar, foi feito de coração, assim, tipo, eu me integrando dentro dos ternos. Quero agradecer todo mundo e dizer que esse vídeo é para vocês e eu vou assistir mais uma vez. Que fique guardado na lembrança. Vou respeitar essa 1 hora e meia. Para quem não entende, não gosta do Reinado, de repente nem vai conseguir assistir essa 1 hora e meia. Mas para quem entende a essência do Reinado, para quem vive o Reinado, vai entender e vai assistir até o final e de repente vai se emocionar de uma forma legal, de uma forma boa, de ter vivido isso e de ter o prazer de ter nascido numa cidade que é Itapecerica, que é riquíssima em cultura. Tem um povo super solidário e tem nossas festas tradicionais que não podem acabar. A nossa raiz tem que permanecer sempre, então a gente tem que resgatar, preservar e valorizar. Vamos assistir o filme. Fiquem com Deus. Senhora Sueli, José Camilo, Altamiro Butina, João Rota, Antônio Patrocínio, Lázaro Medeiros, Pedro Lobo, Sebastião Oliveira Souza, Paulo Lemos, Denis Santos, Paulo Reis Santos, Maria Delvina Araújo, Décio de Souza, Leira Félix, José Camilo, José Anésio de Almeida. Thank you.
família Aparecida e a Carlos Enes. Recuperação de Vitor Ribeiro Castelão. Recuperação da saúde de Dona Lita. Por toda a diretoria do reinado, capitães, dançadores e festeiros. Irmãos e irmãs, boa noite. Boa noite. Oh,
Olha. Aí, que quem às vezes viu aí uma égua escapuliu do pasto e o Nico tá procurando ela.
sempre se precisa. Aí pra levar lá no usar, já é hora de viajar. Marinheiro, aí vai remando devagar, aí pra chegar lá no palácio, aí pra levar a coroação. Olha meu irmão, vai, é hora de viajar, vai pra lá virar vaca nova. Não sei, eu caí no mar. Isso é usada, mas olha só o medido.
noite de alegria. Vamos juntos festejar. A Senhora do Rosário, meu Deus, vai todos abençoar. Amém, nós todos. Toda a família. Garoa, garoa,
beber água daquela que vem da fonte. Eu quero te perguntar como que passou de ontem. Chegando outro. Betânia, e eu também aproveito, esse terno vilão da Boa Viagem é campeão em cantoria. Portanto, nosso grupo prometeu um troféu para este grupo, esse terno do vilão da Boa Viagem, como na cantoria é o campeão em primeiro lugar.
Então nós vamos entregar esse troféu prometido ao ano que vem. Obrigado. Nós agradecemos em nome da companhia aí. Não, porque meus companheiros estão observando vocês. Eu não sei, tá gravando nossa debetanha lá no feijão lá, né? Então ele falou, pode observar aqui, você vai achar que esse é mais ou menos, esse é mais ou menos. Não, quer dizer campeão. Não, pra cantar é o campeão. É indiscutível. Nós não sabemos nem almoçar e já tá. Ah, não, isso nós estamos. Ah, meu. É porque tem uma mulher no golpe, mas pra cantar, vocês estão de goleada mesmo. Vocês foram no agrado de todo o povo lá dentro. Se vamos nós cantar uma curtinha arrebentada, desafinada, nós não cantamos. Eita, na pequena hoje sou.
Viva! Uma salva de palmas para Deus! Viva! Oh, que Oh,
Bahia. Olha só.
começamos a caminhar um novo caminho para o reinado de 2011, com as graças de Deus e da Senhora do Rosário. Eu quero chamar aqui os mordomos de São Domingos e de Nossa Senhora do Rosário, para nós descer a bandeira de São Domingos, a bandeira do aviso. E pedir ao capitão do Moçambique para formar o seu termo, os vilãozeiros, catupezeiros e os marinheiros. Parta 8:00. Alô, gente, cuidado aí que possa essa bandeira escapulir aí, vai dar um. Thank you.
tarefa cumprida, né? Graças a Nossa Senhora. JB, meu grande amigo. Isso aí, gente boa. Nego Duro. Isabel, viva! 2010 e os nossos agradecimentos. Viva! Nossa futura princesa de 2011. Viva! Vamos lá. Viva! Oh!
moçada. Canta triste porque tá acabando, né? Aqui só 2011. Se Deus e Nossa Senhora do Rosário ajudar, nós estamos aqui de novo. É vida, saúde e paz para nós. Tá aproximando as imagens aí, que linda, que beleza. Marquinho e Geraldinho buscar a rainha da colheita. As rainhas, né? As duas rainhas. Marquinho, Vilão e Marquinho. Seus votos colaborando com a festa do reinado, vendeu 64 votos, R$64. Então recebeu de Juliana a faixa de princesa da colheita, a Stephanie. Está coroada a princesa da colheita de 2010 e 2011. Uma salva de palmas para ela. Todo ano. Então, eu passo mais essa missão para você cumprir para a Nossa Senhora do Rosário. Eu peço ao tempo do marinheiro que reúna para levar as princesas para sua casa. Já está indo a imagem da Senhora do Rosário, São Benedito e Santa Efigênia de volta para a Igreja do Rosário. Tem nada uma coisa que já faz parte da minha vida e a gente vai trabalhar no reinado até enquanto
vida a gente estiver. E sei que a religião já não influi mais tanto nas pessoas. Sei que a televisão, o rádio e o jornal convencem mais cabeças do que o padre lá no altar. Viva São Benedito, viva Santa Figena, viva Nossa Senhora da Aparecida, viva! E viva Nossa Senhora do Desterro, e viva toda a força divina que protege a nós, e por que que não viva, gente? Viva todos os reis, toda a rainha, viva as princesas, e viva as coroas santas. E viva a diretoria da festa da Piscirica, gente! E viva todos os romeiros de Nossa Senhora! E viva todos os contra que se acham, gente! E por que não viva? Viva! Passamos de palmas santas!